E a celebração oficial da Morna Património da Humanidade vai ser na cidade do Mindelo. A notícia foi hoje avançada pelo Ministro da Cultura, que não tem dúvidas que a Morna vai receber a consagração mundial por parte da Unesco. Há quem duvide, mas eu nunca tive dúvidas e vou reafirmar aquilo que disse há menos de 3 semanas. No dia 12 de dezembro, Morna será Património Imaterial da Humanidade. Porque este não é um processo que eu, como líder do Ministério da Cultura, o fiz com base em opiniões, em achismos, em adivinhações. Foi um projeto tecnicamente, impecavelmente entregue, e estou a dizer não como autoelogio, mas como elogio à equipa do Instituto Património Cultural. Temos uma equipa super competente, de técnicos cabo-verdianos, formados, que voltaram. Continuaram a se formar e entregaram na Unesco uma candidatura impecável. Quem leu o relatório sabe o que se disse no relatório. Por isso, segundo o Ministro da Cultura, a cidade do Mindelo vai ser o coração da celebração da Morna como património material da humanidade. Nós, a nível do governo, fizemos toda a diplomacia necessária para termos os votos em Colômbia. E na última semana estive em Paris e posso-vos garantir que Mindelo deverá ser o coração da celebração no dia 12 de dezembro. A celebração da Morna como Património da Humanidade é a celebração de Mindelo por excelência como a capital da cultura de Cabo Verde. No próximo ano, o Ministério da Cultura promete homenagear dois homens da Morna. O governo já contratou a feitura de dois bustos de Bana e Manel de Novas para a cidade do Mindelo.